Ué, Zé, não tô sabendo não, foi avião que caiu, foi porque eu ouvi esse estrondo até botaram aqui em Carinhanha, no município de Livramento, ouviu tudo. Agora eu não ouvi nada não. Aqui tá mó conversa aqui de estrondo. Tem uma chuva de meteoro prevista para amanhã. Agora essa história de avião que caiu lá Lagoa Daniel, eu não tô sabendo não. E Rubinho tá. A missa ia ser agora 4h30, o enterro 6 horas da tarde. Ele morreu dentro da casa mesmo. Tô aqui em Carinhanha, escutei a mesma explosão, gente. Eu fui pra dentro do rio ali pensando que era bom o pessoal matando peixe. A mesma explosão aqui em Carinhanha, viu? Agora aqui, ó. Sangue de Cristo tem poder, meu pai. A mesma explosão aqui em Carinhanha. Fortíssima. Pro lado aqui da barra aqui do Angico. Aqui na Formosa também eu vi, moço, o fogo assim, um rabão de fogo assim, aí depois demorou um pouquinho, estrondou lá pro lado da Lagoa Daniel. Eu vi, passou as galinhas ficou tudo espantadas, aí quando eu ia pra riba ia passando aquele rabão de fogo assim atrás, assim, soltando aqueles rabos de fogo, igual você solta um foguete. Eu vi, perfeitinho. Aí quando eu demorou um pouquinho lá pro Lagoa Daniel, deu os estrondos.